nada disso acontecesse, eu não entendi. Eu entendi. Por que eles me deixaram? Éramos felizes juntos. Vocês estão indo? Não, vocês não podem. Eu não vou deixar. Ai! Eles nem se despediram. Acho que eu nunca tive amigos. Ninguém gosta de mim. Mas com isso, com essa máscara, todos farão o que eu quiser. Essa máscara é o único amigo. Amigo? Não faça isso. Você é lixo. Não preciso mais de você.